10.250, nota de Elisaveta Rubareva. Voltamos agora para a trave. Nossa, a ginasta realmente escorregou o pé ali na entrada. Eu acho que o primeiro pé que ela encostou, escapou, exatamente. Né? Então ela não conseguiu nem salvar o elemento, a entrada, né? É difícil você entrar na trave já fazendo um elemento. Infelizmente ali ela acabou sofrendo a queda. Essa é a atleta da Turquia, Göksu Çanlı. Ela se classificou na primeira posição na trave com 13.150. A única nota 13 nas classificatórias foi dela. Terminando a apresentação, a turca Göksu Çanlı. E claro, decepcionada, Jade se classificou em primeiro e teve alguns prejuízos nessa apresentação durante a final. É muito, muito chato sofrer a queda, né? Você fica um pouco desestimulado. E a nota da turca, 10.400. Que decepção.